E teve outro acidente na região, no Vale do Mucuri, próximo ao distrito de Pedro Verciani, em Teoflotone. Uma criança de 10 anos morreu e outras duas pessoas ficaram feridas. O caminhão carregado com carga de mamão ficou tombado no acostamento no sentido contrário da pista. O veículo ia para Teoflotone. Tiffany Mel Souza, de 10 anos, ficou embaixo dele. Os pais foram atendidos por equipe do SAMU. Eles foram encaminhados a um hospital em Teoflotone. Para esse motorista, o caminhão desgovernado poderia ter atingido um ônibus. Quando ele começou a tombar, um o Doce tirou para a contramão para não bater de frente. Era para ser pior. O sargento do Corpo de Bombeiros diz que o socorro às vítimas foi rápido. O motorista e a mulher tiveram fraturas. A criança não resistiu. A situação do pai e da mãe, pelo que foi passado pela equipe médica, é, algumas suspeitas né, de fraturas leves. Mas ambos estão é, conscientes, estão orientados, mas é, sem condições de permanecer no local nesse momento. Por isso, foram é, encaminhados para o Santa Rosália. A equipe da Polícia Militar Rodoviária esteve no local para controlar o tráfego. O motorista não conseguiu contar aos bombeiros o que ocorreu antes de perder o controle na descida cheia de curvas. É, foi, foi repassado que perdeu o controle, né? Aqui a gente verifica que é após uma curva. E descendo também. Então é um, é um local que já é propício a acontecer acidentes. E diante desse cenário aqui, a gente verificou que ele pode ter perdido a, a, a condução do veículo, passar direto na curva e ainda tombar. De acordo com informações, a família partiu do estado de Sergipe e ao passar por esse trecho de curvas acentuadas na MGC 418, o motorista perdeu o controle direcional do veículo. De acordo com as autoridades, esse trecho é típico para acidentes como este. A carga. É uma carga que estava com uma mão. A gente já atendeu diversas ocorrências com esse tipo de caminhão, com esse tipo de carga. Então, é, não é uma carga pelo que é passado pelos próprios motoristas de fácil de, de ser conduzida. E aí quando pega muitas curvas assim, pode o caminhão pode se perder e, e vindo a tombar.